Amores, tudo bom? Gente, começando mais um vídeo aqui no canal. E o vídeo de hoje é vídeo de comprinhas. Eu vou mostrar pra vocês tudo que eu comprei na loja Giga e também algumas coisinhas que chegou do Mercado Livre, que eu comprei pra nossa sala, né? Então eu vou mostrar pra vocês tudinho nesse vídeo. Eu espero muito que vocês gostem. Se vocês gostam desse tipo de conteúdo, por favor, deixa muito like pra mim saber, tá bom? Se inscreva no canal se você for novo e não esquece de me seguir lá no meu Instagram. Bom, gente, vou começar então por esse Bully, o Bully Baby. Eu confesso que fazia bastante tempo que eu tava querendo, porque eu tenho um, mas ele é maior, né? Então eu queria muito pequenininho e queria vermelho, gente, porque as minhas coisas da cozinha são vermelhas, né? Então eu tava querendo muito esse vermelho. E ele tá bem bonitinho, é bem fofo. Agora falta comprar só o negocinho de cima, sabe? Pra qual café, que eu não lembro o nome agora. Mas enfim, acho que é Equador, né? Enfim, gente, vou deixar o valorzinho passando aqui na tela das coisas, tá? Mas foi bem baratinho e eu adorei, gente. Achei uma graça o meu bulizinho novo. Eu estava doida por um vermelho. Outra aquisição que eu estava querendo demais, demais, era essa frigideira, gente. Eu já até tirei aqui do plástico para vocês verem. Ó, ela tem tampa, né? E eu gostei demais porque as minhas frigideiras de casa não tem tampa. Então eu tava sentindo muita falta, porque tem algumas que dava certo com outras tampas de outras panelas, né? Mas tinha outras que não dava. Então, eu tava sentindo muita falta, porque às vezes vai fazer um omelete, vai fazer alguma receita que tem que colocar a tampa por cima, né, da panela, e não dava certo. Enfim, gente, ó, ela é grande, ela não é pequena. Eu gostei bastante do tamanho dela. Confesso que era um tamanho bem legal que eu estava querendo. Ela é da marca Brinox. Eu tenho panela da marca Brinox, é muito boa. As minhas panelas são da Brinox e Tramontina, eu tenho essas duas marcas. Então ela é uma panela bem legal mesmo. E ó, ela é antiaderente também. Então ela é maravilhosa, gente. Eu vou deixar o valor para vocês também passando na tela. Outra coisa que eu comprei agora pro meu banheiro, gente, é essa escova sanitária. Gente, olha que gracinha, eu vou abrir pra vocês, porque na hora que eu vi, eu achei uma fofura. Eu tenho, na verdade, né, agora eu vou jogar fora porque o meu quebrou, aquele de inox, mas o meu acabou quebrando a rosquinha que encaixa, sabe? Então eu tava precisando de uma, então eu decidi comprar agora diferente, eu não peguei de inox. Eu peguei essa daqui, gente, olha. Eu vou montar para vocês verem, mas olha que gracinha. É um vaso sanitário, gente. Eu achei muito fofo. Eu achei bem bonitinho mesmo. E fazia bastante tempo que eu tava querendo também, porque eu vou montar para vocês verem. Mas ó, veio no saquinho assim, ó. Aí aqui você monta. Deixa eu ver se eu consigo montar. Ó. Eu acho que é fácil, né? Não sei. Espero que seja. Deu certo, gente. Olha que focinho. Se eu conseguir montar, vocês também conseguem. A escovinha, ó, branca. Aí veio o suportinho, ó. Branco também de cerâmica. Olha que graça, gente. Aí fica assim, ó, no banheiro. Ai, eu achei muito fofo, gente. Eu amei. Eu acho que também tem na cor preta, mas lá não tinha, tá? Então por isso que a gente pegou no branco mesmo. E o branco era a cor que eu queria mesmo, né? Basiquinho, simples. E eu achei muito fofinho, gente. Vocês gostaram? Olha que lindinho. Achei muito bonitinho. Agora o banheiro fica mais charmoso, né? Tipo, opa, deixa eu cair uma aqui. Então agora o meu banheiro vai ficar um pouquinho mais charmoso, gente. Olha que gracinha. Amei. Continuando ainda no banheiro, eu comprei esse jogo, gente, ó. Kit banheiro. Eu achei maravilhoso. Gostei bastante. Confesso que fazia muito tempo que eu estava procurando, eu estava indo em várias lojas ver, mas assim, não tinha ainda um que eu olhasse e falasse, esse vai combinar com o meu banheiro, sabe? O do meu banheiro já estava bem feio, já faz 2 anos, né, que eu tenho, e eu não tinha mais nenhum para falar assim, nossa, eu vou agora trocar, né? Vou mudar um pouco a decoração do banheiro. Ó, gente, veio assim, ó. Tudo certinho. Eu gostei bastante que ele é dourado, e eu achei bem diferente, ó. Um dourado bem bonito, não é um dourado feio, sabe? Achei um dourado bem diferente. Aí você monta aqui, ó. Ele é de vidro.
Prontinho, gente. Olha que graça. Eu amei demais. Deixa eu mostrar agora como vai ficar. Ó. Tem esse, né? Esse daqui é o porta-sabonete, então, líquido. Aí esse daqui, ele é como se fosse um copo, gente. Eu achei muito diferente, ó. Porque daí você coloca a escova de dente aqui e a pasta. Aí tem esse daqui, ó. Eu achei ele grande e eu gostei porque ele é... Ó, ele tem esse negocinho aqui do lado que ele não deixa o sabonete ficar caindo, sabe? Pro lado, porque sempre que você vai colocar o sabonete, pelo menos no meu é assim. O meu sabonete fica saindo do lugar. Tinha outras cores, mas eu gostei bastante dessa, gente, ó. Porque ele é com dourado, né? Tinha no prata também. Mas eu gostei mais dessa. Porque eu acho que vai combinar mais com o meu banheiro. Gente, confesso que eu amei esse daqui pra pôr o sabonete, ó. Achei o máximo, porque, por conta disso daqui mesmo, ó. Sabe, da beiradinha? Isso aqui não deixa o sabonete ficar caindo. Então, por isso que eu gostei. E ele é, ó, bem espaçoso, é grande, não é pequeno. Então, eu achei esse daqui bem diferente e gostei bastante, gente. Também, se você não quiser colocar escova de dente ou pasta, você pode colocar escova de cabelo também, né? Uma opção também. E eu achei bem bonito, gente. Olha que lindo. O que vocês acharam? Me contem. Outra coisa que eu comprei, que muitas pessoas vieram aqui nos comentários, tá? Você precisa comprar um mop. E assim, eu não tinha. Eu confesso que uma amiga minha falou pra mim que não era bom. Aí depois que eu postei o vídeo também falando que eu tinha comprado, muita gente comentou também que não gostou. Mas assim, gente, agora já foi, já comprei. Então eu não sei, eu vou fazer o teste, né? Eu vou usar. Comprei esse daqui, gente, ó. O tradicional mesmo, né? 100% de microfibra. Enfim, peguei essa cor aqui, deixa eu abrir pra vocês verem. E estava na promoção, gente. Então, eu tinha visto um lá por R$79,90. Aí depois eu fui andando, fui vendo outras coisas, né? Aí chegou na parte que tinha esse mop que estava na promoção de R$79 por R$50. Então, eu falei, ah, eu vou levar. Porque assim, se eu não gostar, eu não paguei tão caro, né? Então, compensa. Então, eu acabei pegando, né? Eu espero que eu goste. Mas enfim, confesso que depois que muita gente comentou que não gostou, eu fiquei um pouco desanimada. Ele é essa corzinha aqui, ó, um azulzinho, né, bem clarinho com cinza. Aí ele vem tudo certinho, ó. Acho que é assim que encaixa. Não sei, o Matheus que sabe encaixar, gente, mas ó, parece ser fácil. 3 dias depois... Deixa eu ver se eu encaixei certo. Ah, com certeza eu encaixei errado. Com certeza eu me encaixei errado. Amor! Me ajuda. Eu acho que eu encaixei errado. Vou deixar ele aqui. Aí que você fecha ele aqui pra usar. Ah, tá. Ó, gente, o Matheus me explicou, porque eu sou péssima, né, pra explicar essas coisas. Ele falou assim que pra usar você deixa isso aqui, ó, fechadinho, né? Aí você vai, passa o pano lá certinho, beleza. E depois, amor? Depois você vem, tem que vir aqui, aí você molha aqui na água. Aí ele vai estar tudo caidinho aqui, né? Que ele vai estar molhado, né? Ó. Sim. Aí você abre aqui em cima, aqui, ó, e faz, fica fazendo assim, ó. Ó, faz ah, isso pra dar uma sucada. Aí você volta, sobe aqui, fecha aqui de novo, né? Ó. Fecha aqui. Aí você volta a fazer a limpeza. Entendi. Ó, gente, então, ele é fácil, tá? Não é difícil, né, de passar. Vejo várias meninas que têm ele e que passam na casa inteira. Enfim, gente, eu comprei. Aqui tem um lugarzinho que fica água e aqui tem um lugarzinho que meio que enxuga, né? Que limpa ele. Não sei explicar. Mas, enfim, eu vou testar, né? Depois eu falo pra vocês. Nunca usei esse daqui, né? Vai ser a primeira vez e eu espero que eu goste. O meu piso, ele é muito fácil de limpar. O meu piso quase não mostra sujeira. Muitas meninas comentaram comigo depois que eu postei que eu tinha comprado, né? Que por conta do cachorro, às vezes solta pelo. A Zara não solta muito pelo. Então, assim, é mais eu que cai meu cabelo mesmo. Então, assim, meu cabelo cai bastante. Então, é mais por conta disso. Mas eu fiquei pensando depois que eu tenho o aspirador de pó, né? Então, eu sempre passo o aspirador de pó antes, depois eu passo o pano. Então, o pano é mais pra tirar a sujeira, a poeirinha mesmo, né? Mas no pano em si não sai cabelo, pelo, essas coisas assim, com frequência, né? Com quantidade grande. Então, eu acho que não vai ter tanto problema, né? Eu espero. Mas, enfim, gente, eu vou testar. Vou mostrando pra vocês na hora que eu for
fazer uma limpeza aqui em casa, vou passar um pano, provavelmente já vai ser amanhã. Então eu tô doida pra usar, pra mim ver se eu vou gostar. Eu espero que eu goste, porque eu paguei R$50 dele. Paguei barato? Paguei, mas assim, não quero jogar fora o dinheiro, né? Então eu espero que eu goste, gente. Mas e aí? Comentem aí embaixo pra mim saber se vocês gostaram. Falem pra mim o que vocês acharam, se pra você deu certo ou não. Tem pessoas que adoram e tem pessoas que não gostam, que falam que jogou fora até. Então me contem qual você é, se você amou ou se você odiou. Na loja Giga eu também comprei duas capas de almofadas, ó. Eu até mostrei pra vocês no achadinhos, né? Eu acho que eu mostrei a cor verde e eu acabei pegando pra mim a rosinha. E a cinza, gente, que eu amo cinza, né? A minha sala é preta com cinza, então eu gostei bastante. Tinha na azul marinho também, que era maravilhosa, mas eu acabei pegando só essas duas, que depois eu quero comprar uma outra diferente, né? Então eu peguei essas duas cores, ó. Eu paguei, acho que foi R$25 cada uma, né? Vou deixar o valorzinho aqui embaixo pra vocês. E eu achei o tecido muito bom. Aqui atrás, ó, dela, ela é suede, sabe aquele tecidinho bem gostosinho? Então ele é um tecidinho bem gostoso, bem macio. E aqui na frente, eu acho que é tricô, gente. Eu não sei falar o nome pra vocês, mas olha. Eu achei maravilhosa, achei um tecido bem bonito. E ela tem esses desenhos assim, ó. Então eu peguei na rosa e na cinza. Deixa eu mostrar a cinza pra vocês, mais de pertinho pra vocês verem, ó. Achei bem bonita. Ela não veio com almofada, tá com enchimento. Então eu tenho aqui em casa já minha almofada. E depois eu consigo usar também no quarto, né? Depois, se você quiser usar no quarto pra fazer os conjuntos, que eu quero comprar alguns edredom também, jogo de lençol, umas coisas bem diferentes, bem bonita. Então, eu consigo também utilizar no quarto. Bom, gente, então na loja Giga foi isso que eu comprei. É, não comprei tanta coisa, eu comprei mais o que eu estava precisando mesmo e o que eu encontrei, que eu achei legal. E o valor total que eu gastei, gente, estou aqui com a notinha, ó. Eu gastei R$307,92. Eu gostei bastante dos valores de lá, me surpreendeu bastante, eu achei que tem um valor bem bacana e tem muita opção, tem muita coisa, a loja é imensa, a loja é gigante mesmo e a loja tem tudo pra casa. Bom, gente, agora eu vou mostrar pra vocês algumas coisinhas que eu comprei pelo Mercado Livre pra minha sala. Como vocês sabem, ou se você ainda não sabe, eu estou mudando algumas coisas na minha sala, né? E algumas coisas demoraram pra chegar pelo correio e outras coisas chegaram bem rápidas. Mas aí eu esperei pra mostrar pra vocês junto nesse vídeo, tá? Teve algumas coisas que não chegaram, como a capa de almofada, não consegui comprar, ia demorar muito. Então por isso que eu estou comprando em loja mesmo, né? Indo escolher pessoalmente. Mas teve outras coisinhas que eu consegui comprar pelo Mercado Livre e agora já chegou, então eu vou mostrar pra vocês. Bom, gente, primeira coisinha que eu comprei, então, pelo Mercado Livre foi esse porta-chaves preto. Eu gosto bastante da cor preta, né? Então, eu escolhi esse daqui bem basiquinho. Eu achei uma graça. Ele veio com 6 fechinhos pra colocar chave. Então, eu gostei bastante. Tem bastante aqui, ó, pra colocar bastante chave, colocar bastante coisa. E aqui em cima, eu gostei dessa prateleira, porque a prateleira eu consigo colocar alguma decoração. Gente, você não tem noção desse material que veio. O material é maravilhoso. Eu vou deixar o link que eu comprei as coisinhas pelo Mercado Livre, tá? Na descrição do vídeo pra vocês entrarem e verem. Eu gostei bastante. O valor não foi tão barato, mas depois que chegou, gente, veio tudo embaladinho, tudo bonitinho. Eu achei que compensou demais, porque o material dessa madeira é muito boa. Não é uma madeira ruim, sabe? Madeira, aquelas madeirinhas brava, madeirinha que você sabe que logo vai começar a lascar, que vai começar a dar problema. Então eu gostei bastante do material e olha, achei que vai ficar bem bonito, não vejo a hora de instalar na minha sala. Esse daqui é uma coisinha que eu tava querendo demais pra colocar aqui na minha sala, pra colocar junto com os meus quadrinhos aqui, ó. Eu vou colocar exatamente aqui no meio, né? E lá no Mercado Livre, onde eu vi nessa lojinha, tinha várias palavras e eu amei essa daqui, gente. Tá escrito coragem. Veio assim, ó, nessa madeirinha. E olha que linda, gente. E ele é de MDF. E já veio na corzinha preta, que era a qual eu queria. E eu amei demais, demais, demais. Então esse daqui você consegue colar na parede. E você consegue colar com aquela fita dupla face. Então é super fácil, não precisa pregar na parede, nada disso. Veio muito bem embalado, então não tinha perigo de quebrar, nada dessas coisas. Veio até um pedacinho da fita dupla face mesmo pra você colar.
Então é bem legal. E eu paguei um valorzinho bem barato. E eu acho que vai ficar bem bonita aqui na nossa sala. Mais uma coisinha pra nossa sala foi essa manta. Olha que linda, gente. Ela é uma corzinha bege. Na foto estava mais branca. Eu achei que ela era branca, mas não, ela é bege. Mas eu gostei mesmo assim. E ela é bem bonita, bem grande. Acho que ela é maior do que o meu sofá, pra vocês terem noção. Ela é bem pesada também. E ela é maravilhosa. Eu tenho essa azul, ó, como vocês podem ver. Eu também comprei no Mercado Livre. Mas eu tava querendo mudar, né? Eu queria pegar outra cor pra ficar diferente também. Porque eu quero comprar mais capas e almofadas, como eu falei pra vocês. Eu não tinha essa opção de mudar de manta. Eu tenho uma outra mantinha, até beijinha, mais escura do que essa. Mas ela tá bem velhinha já, né? Então eu queria uma nova pra quando eu quisesse mudar as capas e almofadas, mudar também a manta, né? Então eu gostei bastante dessa daqui, ó. Comprei pelo Mercado Livre também. Ela é bem grande, gente, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Acho que eu nem vou conseguir mostrar aqui. Mas ela é bem grandona. E, ó, não vou nem conseguir abrir inteira, gente. Mas ela tem esse detalhinho. Olha que linda. E ela é beijinha. Eu achei que fosse branca, mas tudo bem. Gostei bastante dessa cor também. E eu acho que vai ficar bem bonita na hora que eu vou começar a mudar as almofadas. Dá pra fazer várias composições, né? No sofá. Eu acho que fica bem diferente, dá um ar bem bonito, né? E eu gosto dessas corzinhas assim, ó, porque daí você consegue brincar bastante com as outras cores. Igual eu comprei a capa de almofada rosa, cinza, aí você consegue jogar um preto também, você consegue jogar várias cores. Minha última comprinha pelo Mercado Livre que chegou foi esse tapete, gente, olha. Ele veio até um bilhetinho, uma cartinha, muito fofinha, eu amei. Ó, gostei bastante. Chama Artesanato Moda Casa, né? Nossa, achei uma graça, gente. Isso daí não é publi, tá? Eu comprei mesmo, fui lá no Mercado Livre e comprei. Então, amei muito. E olha isso, eu vi vários tapetes deles, fiquei apaixonada. Aí eu comprei esse daqui de cozinha, não é de sala, tá? Mas eu já falei pro Matheus que eu tô doida pra pegar um pra sala agora. Porque eu gostei bastante do material. E olha isso, gente, que lindo! Eu não sei que tecido é esse, mas eu gostei bastante. Era um tecido que eu estava procurando, era um tecido diferente. A minha cozinha é preta, então eu queria nessa corzinha mesmo. E tava bem difícil de achar, bem difícil de encontrar, né, nessa cor listrada. E eu amei demais, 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 gente. Agora eu quero pegar uma dessa mesma cor pra sala. Eu acho que vai ficar super bonito. E aqui, ó, no finalzinho do tapete veio esses fiozinhos, ó. Enfim, gente, eu gostei bastante, achei bem bonito. E agora eu quero comprar pra minha sala também. Já vou finalizar o vídeo por aqui. Deixa muito like se vocês gostaram do vídeo. Se inscreva no canal se você for novo. E não esquece de me seguir lá no Instagram, que eu sempre tô postando em tempo real pra vocês. Um super beijo. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau!